Gerson Pionório Freire é um cidadão que conta hoje com 100 anos de idade. Ele nasceu em 1916 no município de Curaçá e vive hoje aqui na cidade de Paulo Afonso. Gerson Pionório Freire foi contratado da PM e depois incorporou-se como policial militar até a sua reserva. É uma prova viva e cabal de todo o esforço que a corporação teve que despender para livrar a população do mal que a afligia, que era o banditismo no sertão baiano, especialmente no século XX. Hoje, com algumas sequelas trazidas pela idade, mas apesar de tudo, com a mente lúcida, Gerson Pionório Freire é um digno representante da corporação que ele ama e cultua. E essa é a história que nós vamos contar a partir de agora. Gerson foi super importante para a história, no contexto até do cangaço. Primeiro ele conheceu o Lampião, depois que o Lampião passa de Pernambuco para a Bahia, em 28, a Curaçá, que era a cidade de nascimento dele, foi uma das cidades mais visitadas pelos cangaceiros. Então ele conhece, ainda garoto, Lampião lá, Lampião passando na fazenda dos pais dele, o nome da fazenda era Fazenda Guarani, por coincidência era o nome de um cachorro de Lampião. E numa dessas passagens ele pediu sal para a família, pediu uns burros, o pai do seu Gerson deu os burros, e quando entregaram o sal para ele, ele tentou colocar o sal com uma colherinha, e o sal estava derramando. O Gerson Pionório arrancou uma folha de um caderno, fez em forma de um funil, e aí pegou o sal e despejou na que seria uma cabaça, uma quartinha, e o Lampião disse, é morrendo e aprendendo. Então foi esse foi o primeiro contato de Gerson com o Lampião. E depois Gerson já entra com dois irmãos, um deles o Ulisses, vai para a polícia e aí vai perseguir os cangaceiros. Ele entra na volante de um comandante muito famoso, que era o Odilon Flo, o desafeto de Lampião ainda em Pernambuco. O Odilon Flo era um dos nazarenos, dos famosos nazarenos da cidade de Nazaré. Ele entra nessa volante, é uma volante que muito persegue os cangaceiros. E já em 1936, quando ele entra para a polícia, ele já consegue travar alguns combates com cangaceiros magiando o Raso da Catarina. Toda essa região do Raso da Catarina, que compreende Macururé, Xorroxó, Abaré, o próprio Curaçá, que era a cidade dele, você entrando para Jeremoabo, Santa Brígida, e o que entende-se de Paulo Afonso, que na época era Santo Antônio da Glória, foi muito perseguido por essa volante e Gerson estava no meio. Ele teve um tiroteio com alguns cangaceiros, o comandante dele, o Odilon Flo, saiu baleado nas nádegas e nesse confronto que eles tiveram, três cangaceiros morreram. Uma era Mariquinha, prima de Maria Bonita, nascida aqui em Paulo Afonso, na Malhada da Caiçara, o Pé de Peba e o Chofreu. Então esses três cangaceiros faleceram nesse tiroteio, onde o Gerson Pionório estava presente. No exército, servi no exército em 82, 83, antes de eu sair, meu pai me chamou, aliás, chamou os quatro filhos, né? Nenhum quis dos três, né? E me disse, ai meu filho, eu servi esse tempo na polícia, gostei muito, e hoje o que eu tenho, graças à polícia, e você aí me fazer esse pedido, você vai atender, você vai pra polícia. Eu disse, senhor. Mãe ainda ficou meio através, porque pai era tempo daquele tempo, né? Que ele trabalhava mais perigoso, né? E ela tinha aquele medo de polícia, né? Não do policial, do medo do trabalho da polícia, né? Aí fui, fiz o concurso em Alagoinhas. E graças a Deus até hoje estou aí, né? Me aposentando, 32 anos de polícia. Eu conheci ele trabalhando, foi trabalhar em Novo Triunfo. Eu tinha 20 anos, mas parecia ter 15. Bem novinha, filha única, vida boa. Aí ele se apaixonou, me viu com a cabeça já pelada, 40, 20 anos mais velho do que eu. Aí endoidou. E tinha um fiscal de renda lá, era muito amigo meu, era de lá mesmo, e ficou amigo dele. Aí dizia, Gerson, ele doido por mim. Gerson, não queira essa mulher não. Não olha pra ela não, que essa mulher tem a vida boa demais. Ela é filha única, os pais são bem de vida. Você é doido, não queira não. E eu sei que ele se apaixonou. Ele com os filhos mesmo, mano, com os filhos é muito carinhoso. Família, né?
Também com os filhos, com a família. Os filhos só tinham carinho, carinho e amor, sabe? Ele, eu não podia bater no filho, porque ele não deixava, sabe? Ave Maria, ninguém tristava no filho, Ave Maria do céu. Ele me contou uma história, passou com ele, agora no momento local, não sei, só sei que foi numa cidadezinha, que a pessoa estava rolando, saiu, ele afastou dele assim, né? Aí nisso ele viu uns quatro cangaceiros. Quando viu, ele correu para o cemitério. Aí nisso abriu lá, tinha uma cova aberta, ele dentro da cova. Andando no túmulo, né? Antigamente era aqueles túmulos, não tinha. É a cova, não tinha túmulo, né? Aí botou uma tábua por cima e os cangaceiros sentaram. Ele lá quieto. Disse que era formiga no ouvido, era tudo ele lá quieto, né? E lá só. Os cangaceiros fumaram aquele cigarro de fumo, aquele negócio. Aí levantaram. Aí depois que foi o restante dos amigos dele, da volta, saindo procurando ele. Saber se ele estava morto ou não estava, porque os cangaceiros vieram atrás, né? Aí levantou e foi embora. Quantas histórias aqui é que ele conta, né? Outro fato curioso da vida de Gerson no cangaço, essa ligação que ele teve, quando a cangaceira Dadá foi baleada e o Curisco morreu num confronto com o Zé Rufino, é ele que ficou encarregado, ele e o irmão, de buscar a cangaceira Dadá, transportar ela até Jeremoabo. Então ele fez um longo percurso para pegar a cangaceira, trazer ela com a perna já amputada, e ele vinha com o irmão, os dois em diligência, se revezando enquanto a dormida, a alimentação, para que não deixasse ela fugir, o que seria pouco provável que ela vinha com essa deficiência, ter perdido uma perna nesse confronto que teve com a polícia. Então ele trouxe ela até Jeremoabo, onde ela passou um certo tempo presa, e depois ela desceu para Salvador. Ele não temia nada não, viu? Nada. Um dia desse ele estava dizendo, meu Deus, aqui. Ele disse, meu Deus, por que eu não morri? Porque ele enfrentava mesmo. Ninguém dessa testa com ele. Porque ele era homem bom. Não era assim, ser ignorante com o povo, não. Ele era bom, mas na hora de agir, meu filho, saísse de baixo, viu? Porque ele agia mesmo. Tinha que respeitar ele bonitinho. Era assim. O que ele me contava, uma vez que eu estava de folga, eu vinha aqui para a porta, ele sentava para me dar conselho sobre o trabalho, né? Ele dizia, meu filho, antigamente que era o negócio era pesado, ia sair daqui para Jeremoabo a pé, do lado uma bornada de farinha com carne seca e um pouquinho de água. Ali era tempo duro. E hoje é mais um estudo. Então você se dedique mais, né? Porque no meu tempo não tinha estudo, não tinha nada, e a gente enfrentava, né? Então, os conselhos que ele me dava era isso, né? Como é que se trabalha, como é que você deve falar com as pessoas hoje, né? Não é como antigamente. Muito trabalhador, gostava de todo mundo, mas ele nunca bateu em ninguém, nunca machucou ninguém. Só a palavra dele, ele dava uma ordem e todo mundo respeitava ele, sabe? Ele gostava, é como não fosse policial, se ele desse uma ordem, ali todo mundo respeitava. Quando ele saiu de lá, todo mundo chorou, não sabe? Em Alagoinhas, teve um capitão, que era chefe lá, no momento eu esqueci o nome, chefe do setor pessoal de aluno. Aí disse, olha, você é filho de um grande homem, Gerson Pionório. Seu nome de guerra, eu vou botar Pionório, e cuide desse sobrenome, porque é um orgulho, viu? Ali é um homem, e honra esse nome, sobrenome. Deu certo. Ave Maria, o amor da minha vida. Muito amor. Essa rua de Paulo Afonso fica besta, sabe? Eu me dediquei a minha vida só a ele. Porque esse homem foi tão bom comigo, foi só um capricho. Porque eu fiquei sem mãe, meu pai era da polícia também. Eu não tenho irmã, sou filha única. Eu tive meus quatro filhos, meus filhos são os homens de bem mesmo, graças a Deus são bons. E a gente educamos os filhos, nunca passei falta de nada, foi o homem da minha vida, foi esse homem. Ele é meu pai, ele é minha mãe, ele é meu marido, ele é tudo. É tanto que eu não saio daqui, é assim, a menina fica aqui, toda hora eu tô aqui, ele diz, Guilmar, ao Diego chega, me dê um beijo, aí eu encosto, ele beija, não sabe, aí fica aqui mais ele, fica. Às vezes ele tá agitado, aí eu fico aqui mais ele, alisa, beijo. Aí ele diz, o que é que eu sou sua, Jess, diga. O que é que eu sou sua? Esposa. E o que é que você me quer bem? Você me quer bem? Quero.
Diga, você me ama? Não, que eu perguntar se você me ama. Me ama? Você me ama? Demais. Oh, demais. Todo dia ele diz, você é o amor da minha vida. Oh, eu tenho uma menina que trabalha aqui. Aí eu venho um dia assim, outro não, pra ajudar a dar banho nele. Porque ele tá ali deitado, não tem como se locomover, né? Falar. Aí eu venho um dia assim, outro não, ajudar ela a dar banho. Tem um médico que vem fazer a fisioterapia nele. E os cuidados é só eu. Eu tenho um irmão que mora em Salvador. Vou trabalhar na prefeitura, não tem esse tempo todo, né? E com a ajuda do maior Fernando e o comandante aí, Esturaro, é quem me libera pra me vir ajudar aqui, a menina dar um banho nele. Que ele não aceita outra pessoa. Só aceita eu pegar. Quando eu chego, é uma alegria retada.